apartamento no bairro mais nobre de BH, galera, Lourdes, pertinho do Diamond, olha que top. São 4 quartos, tem essa varanda. Reparem que é um andar alto, muito bem ventilado, tá? Não tem nenhuma construção que devasse ele. Aqui nós temos a cozinha com área de serviço DCE. Um quarto. Outro quarto. Aqui nós temos a suíte master, tá vendo? O banheiro com essa porta camuflada aqui, né? Ninguém fala que tem banheiro aqui. E aqui nós temos um quarto que compartilha o banheiro com o hall dos quartos, entendeu? Muito top. Para visitar, me chama no Davi.